Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Game Curio. E pessoal, é o seguinte, vamos jogar aqui de novo Wasteland Life. Então a gente fez algumas gameplays aqui, né, desse joguinho aqui, já inclusive. Vamos continuar então, vamos ver o que a gente pode fazer aqui, né. Apareceu algumas coisas novas aqui. Vamos ver aqui, plantar sementes de milho, tal, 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 get resources. Faz um tempinho já que eu não jogo, tô meio esquecido aqui de onde que eu já tava, mas eu estou observando aqui que apareceram algumas coisas novas, né? Vamos lá. Tem água aqui que a gente sempre tem que vir aqui fazer a manutenção. Vamos lá. Bom, aqui tem, deixa eu ver o que que tem aqui que ele tá sinalizando aqui. Se for alguma coisa de graça, né, a gente pega. Ah, tá aqui, ó. Grátis. De graça tá injeção na testa. Vamos lá. Beleza. Bom, acho que aqui é a mesma coisa que estava antes, né? Plantar sementes de milho. Eu acho que é pra cá, será? Oficina. Criar, criar. Ela precisa de... Vamos colocar mais... fita aqui, né? Já não dá para plantar ainda, né? Preciso de nível 7. Aqui eu preciso do milho, aqui eu preciso de mais alguma coisa aqui. Aqui tá meio paradão, ainda não dá pra gente plantar. Ah, regar. Plantação de milho, aprimorar, será? Vamos ver. Dá até pra aprimorar. Não, não dá, né? Agora não dá mais pra aprimorar mais. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui pra ir melhorando, né? Dormitório. Picareta. Na picareta não dá para melhorar ainda porque falta aqui os adesivos.
Vamos ver esse aqui. Acho que ali no caso seria... Acho que não tem mais nada agora. É, aqui não tem mais nada. Parece que tá um pouco diferente isso aqui. Se não tá enganado. Esse aqui era mais próximo antes. Pode ser que eu esteja enganado também. Faz tempinho já que eu não jogo esse jogo. Aprimorar aqui, falta duas fitas, não, falta uma só, né? Uma fita adesiva que a gente colocou aqui para produzir. Eu acho que talvez daqui a pouco, deixa eu ver se não demora muito. Vamos ver aqui. Ainda falta muito, 8 minutos. 8 minutinhos. Cheio aqui já, né? Vamos pegar um pouco d'água. O que precisa, que será? Ah, precisa da areia. Isso. Vamos ver aqui no mapa. E tem uns recursos que a gente pode pegar aqui, né? Vamos lá. Voltamos. Tem como a gente tem que descarregar ele. Pegar umas cordas aqui. Umas borrachas.
limpar mais essa área. Aqui a areia meio avermelhada, essas areias que ela enchem mais, né, o aspirador. Aí a gente tem que voltar lá para descarregar mais rápido. Vamos lá. Essas bicicletas, será que consigo destruir? Vamos ver. Não dá. Eu acho que essa cerca de madeira aqui, eu acho que. Ah tá, essa daqui ali. A gente já consegue destruir. E agora a gente já tá com 8 fitas, né? Deu um tempinho aqui, ele já deu tempo de construir as fitas. Então acho que a gente já consegue evoluir a picareta. Daqui a pouco a gente volta lá no mundo principal. Então a gente pode fazer aí a solicitar, na verdade, né, a evolução da picareta. Primeiro vamos fazer o que tem que fazer aqui. Depois a gente volta para lá. Lá tem essas caixas aqui também. Tem alguns recursos aqui dentro, vamos ver. Assim. Essa musiquinha é calma, hein? O balde, será que destrói? Destrói. Não destrói. E destrói. Destrói, acho que esqueci que destrói, vamos ver. Aqui dá pra fazer uma limpa aqui, que vai destruir tudo. Fazer uma limpa nisso aqui. Chegamos ao máximo da areia, vamos ter que ir lá descarregar. Corda. Destruir já.
E desce-lhe a madeira. Ah, sobrou um. Ah, não. Achei que ele destruía, mas ele não destrói, não. Vamos ver. Destrói tranquilo. Aproveitamos já para destruir e pegar a corda, né? Vou pegar aqui os grampos agora. E voltamos para pegar o restante. Encheu. E aqui, será que a gente consegue? Não, não alcançamos lá. Não deu certo. Agora dá. Acho que agora vai dar pra pegar tudo. Eu acho, né? Vamos ver. Pegar a borracha aqui, a fita, né? Coletar milho é a próxima missão agora. É, voltando lá para principal, acho que a gente consegue fazer a coleta, né? A cama não destrói. A cômoda destrói. Sobrou um restinho ainda, rapaz. Deixa eu ver se não consegue destruir esse. Sofá velho aqui. Não. Não deu. Agora acho que a gente consegue pegar o resto agora.
acho que aqui fechou o caneco, hein? Ver se destrói essa parede aqui, acho que não destrói. Madeira também não vai destruir. Acho que aqui nada que tá aqui agora destrói. Ah, o barril destruiu. A bicicleta. Ah, esse aqui também, ó. Destrói. Não. Opa, essa cerquinha aqui. Certamente vai dar. Beleza. E é isso aí. Então, antes da gente ir, mais uma coisinha aqui, né? Voltamos para o nosso mundo. Esse é o nosso mundo. Criação concluída. Aí sim, hein? Aí sim, hein? Agora a gente desce lá para evoluir a careta, né? Quantos vão ver aqui? Aqui precisa da árvore nível 4. Evoluir a picareta. Pular por 255 corações. Não dá pra pular. 40 minutos. É, aqui agora vai demorar, hein? Enquanto isso, opa, tem um, deixa eu ver um negócio aqui. Não dá pra evoluir. Deixa eu ver esse daqui, não dá pra evoluir. Ah, esse daqui dá, então vamos lá. O milho! Olha o milho! Agora posso ir lá. Show de bola. Primeira refeição. Primeira refeição realizada. Será que nós podemos voltar aqui? Vamos deixar pronto. Cozinhar sopa. Faltou uma só, hein? Faltou uma pra gente concluir. O que seria aqui? Essas madeiras aqui, já que dá pra destruir, vamos destruir então. Beleza. Tem umas coisas aqui, mas eu acho que não dá, a gente não consegue, não. Precisa de uma picareta mais evoluída. Beleza.
Vou lá pegar uma água pro pessoal. Pegaram na guita pro pessoalito. Bom, acho que pra cá não tem mais nada, né? Certeza que a gente já veio pra cá antes. Só dar uma olhada aqui só pra... Não? Se tivesse uma pontezinha aqui ia facilitar pra gente mesmo. Vamos ver o milho lá se já... Cozinhou o milho. Ué, entendi agora o propósito disso aqui. Não, também não vai dar. Ah, vou pegar o milho, né? Agora a gente faz a sopa, né, que está faltando. Aprimorar a cozinha para o nível 2. Faltou um. E agora, como que faz essa aprimoração? Ixi, falta muito aqui. Falta muito para poder aprimorar. Destruir o restante aqui. Thank you.
Nossa, travou o jogo. Mas travou, hein? Bom, não tinha nada mesmo pra gente fazer mais aqui. Ah, destravou agora. Vamos ver aqui. Fechar, aguarde. Vamos ver. Ah, tá. Agora acho que vai ficar travando. Vamos ver aqui. Parece que dá pra aprimorar aqui. Não, não dá ainda. É, ficou meio travaninho depois que deu a travada principal. Ó, tem umas circo aqui, né, que dá pra gente eliminar. Bom, pessoal, mas por enquanto é isso, então. É, agora não tem mais nada aqui que dê pra gente fazer aqui, por enquanto. Aí voltamos com o próximo gameplay na sequência, beleza? É isso aí, então. Vamos ficando por aqui. Até o próximo.